Bem, o motivo por que nós estamos aqui reunidos é porque nós não estamos satisfeitos com a nossa universidade. E o motivo para quê é o de nós criticarmos essa universidade e tentarmos, em conjunto, começarmos a postular uma nova ou uma diferente concepção de universidade. Portanto, esse nosso encontro não tem, de imediato, um propósito de ordem prática. É antes uma oportunidade de nós exercitarmos a nossa capacidade utópica de universidade. O grupo que aqui está é um grupo que foi convidado e, presumivelmente, que tem dentro da universidade uma preocupação com a própria universidade. Portanto, é um conjunto, uma seleção de cabeças críticas. E convidamos para trazer uma contribuição importante a esse nosso debate uma pessoa que não precisa de apresentação nenhuma, porque todos nós conhecemos. Entre outros títulos, além de ser vice-governador, secretário de cultura e chanceler da universidade, tem toda uma experiência como especialista em organização e crítica da universidade, não só no Brasil, como no exterior. E é particularmente nessa qualidade de homem de universidade que o professor Darcy Ribeiro está aqui hoje conosco para discutir conosco os caminhos, as perspectivas que nós podemos abrir em conjunto para a universidade. Nós outros, que aqui estamos, vamos discutir com ele, vamos dialogar com ele, uma parte subsequente à sua exposição, apresentando também as nossas ideias, as nossas visões distintas, aparentadas, contrapostas, divergentes e convergentes. O importante é que nós estamos pensando, procurando pensar hoje, uma universidade na medida de nossas insatisfações, de nosso inconformismo. E pensamos que essa universidade original, para a qual estamos dispostos a empenhar toda a nossa vontade e a nossa inteligência, é uma universidade que nasce precisamente dessa nossa insatisfação e desse nosso inconformismo. Eu imagino que esse encontro terá valido, se terá justificado, se ao final dele nós realizarmos, de certa maneira, o paradoxo do seu conterrâneo de Maranhosa, quando diz que o pior cego é aquele que quer ver. Então nós queremos sair daqui querendo ver mais, sabendo que se a universidade não anda, e seguramente ela não anda no ritmo, na velocidade, do jeito que nós desejaríamos e gostaríamos que ela andasse, é porque, entre outras razões, ela não sabe para onde ir. E esse desejo, essa vontade de querer ver, de querer abrir o horizonte para onde ir, é a nossa vontade de cegos nesse sentido do paradoxo que a gente quer acentuar hoje. Então, de imediato, eu passaria aí a palavra para a exposição do professor Darcy. E lembrando que na parte das perguntas, posterior à exposição, as colocações, as intervenções, para que também fiquem registradas como um documento que posteriormente terá um efeito de multiplicação dentro da universidade, também fora, se for o caso, elas deverão ser feitas junto a esse microfone que vai rodar pela sala. Então eu passo a palavra ao professor Darcy. Senhor reitor, meu caro livro, meus colegas, eu aceitei e pedi, de certa forma, esse encontro com vocês com a ideia de vender um projeto, de vender uma ideia a vocês, de ganhá-los para um esforço de que eu quero também participar. Eu me refiro ao esforço de realizar um autoestudo da UERJ. Esse autoestudo é indispensável para a UERJ, mas esse autoestudo é indispensável para a Universidade Brasileira. Em nenhum lugar do Brasil se está realizando isso agora. E tudo que eu tenho visto com a experiência que eu tenho de olho experimentado de ver, tudo que eu tenho visto de discussão universitária é mais ou menos irresponsável, anedótico, fantasista. Já participei de encontros em estados diferentes, no Rio de Janeiro também, diversos encontros, em que professores como idiotas se reúnem pensando que em dois dias, conversando um com o outro,
podem fazer recomendações e, com isso, dar uma linha para a reforma da universidade que está em crise. A crise é muito séria e ninguém pode tirar da cabecinha recomendações na base de ficar 2 dias conversando num congresso, não. Isso é um assunto muito sério, é um assunto profissional, é um assunto técnico. É muito mais complicado que fazer a operação mais complicada do mundo do que construir um edifício. Tomar as universidades que nós temos e abrir caminhos para que elas se autotransformem, para que elas encontrem a sua própria vocação, encontrem uma forma que corresponda ao que o país pode exigir delas ou esperar delas, é uma tarefa extremamente complexa. Essa tarefa é tanto mais complexa porque já há muito tempo que não há padrões, não há modelos. Já quando eu estava coordenando os grupos de cientistas, de pensadores que projetaram a Universidade de Brasília, já então nós estávamos conscientes de que não se tratava de copiar ninguém. A Sorbonne já então, isso era em 58, a Sorbonne estava descontente consigo mesma. Só 10 anos depois, o descontentamento da Sorbonne se tornou público, no maio de 68. Mas já era visível que a Sorbonne, ou Oxford ou Cambridge, não pensavam que elas eram padrões a serem copiados e multiplicados pelo mundo afora, porque elas estavam descontentes consigo mesmas. E esse descontentamento continua. Até hoje não se encontrou, e talvez não se encontre mais, um padrão de universidade como existiu. A Universidade Napoleônica, que era quase uma negação da universidade, que é aquilo que nós copiamos, uma universidade desuniversitarizada, uma universidade estamentada, cortada em carreiras profissionais, isoladas, cada uma das quais tomando conta de si. O único ato universitário que havia realmente era o reitor entregando os diplomas no fim do ano, ou um conselho universitário que não tinha poder nenhum, que fazia uma conversa piada, porque o poder realmente estava dedicado a uma das escolas, e elas eram centros feudais. Cada escola recebia um aluno já predestinado. Ainda fosse um pobrezinho que saiu do ensino secundário, não soubesse nada sobre a cultura realmente, e nada sobre o mundo universitário, ele já entrava aqui condenado a ser advogado, ou condenado a ser dentista, ou condenado a ser engenheiro. E se entrasse pelo tubo de engenharia, era injetado em engenheiro, e sem possibilidade de comunicar-se com os outros. Pois bem, o que resultou para nós da adoção daquele padrão da Universidade Napoleônica, a Universidade Estamentada, a Universidade Catedrática, foi aquela universidade que nós tivemos, aquela universidade contra a qual nós lutamos em 58, 60, e luta que foi em grande parte presidida pela proposição da Universidade de Brasília. A Universidade de Brasília, tal como a própria capital, se colocou para o país como um desafio. Foi um desafio para Oscar Niemeyer, para Lúcio Costa, repensar a cidade que podia ser, de sob o deserto de Goiás, qual a cidade que se ia plantar. Poucas vezes no mundo houve tanta liberdade para pensar a cidade como entidade cultural, como entidade física, como entidade arquitetônica, como ocorreu em Brasília. Mas uma das coisas de Brasília é replantar a universidade, a cultura. O problema que me foi cometido, eu acho, sempre dou ênfase a isso, que foi falta de juízo do Juscelino, porque aparentemente, se ele fosse um homem ajuizado, se fosse o Dutra, por exemplo, aquele juiz do Dutra, ele teria encomendado Pedro Calmon. Pedro Calmon era reitor da universidade de 18 anos. O normal para quem tivesse juízo seria chamar Pedro Calmon e dizer: olha, faça a Universidade de Brasília. Mas Juscelino era suficientemente cabeça aberta, cabeça limpa, cuca fresca, para chamar a mim, que era uma pessoa descontente com a universidade que existia, que era um universitário e era um intelectual contestatário, e me dá um encargo de repensar a universidade e criar a Universidade de Brasília. Teve uma importância muito grande, dado o fato de que eu, em vez de tentar tirar uma ideia da cabeça, eu juntei uma equipe de mais de 100 pessoas para pensar na universidade. Essas pessoas se prepararam nos 20 anos anteriores, era o grupo da SBPC, e eu juntei uma equipe de 100 pessoas que, em várias reuniões e um esforço coletivo muito grande, chegamos a uma forma, uma proposição da universidade. Isso teve um efeito tremendo nos anos seguintes, porque a Universidade de Brasília surgia como duas proposições. Ela surgia com uma análise crítica, um diagnóstico da universidade existente, em que pela primeira vez se dizia que ela era uma porcaria. Porque essas coisinhas são incontáveis. Pode continuar por 300 anos fazer coisinha e a soma é zero, a soma é nada. Então, não se tinha nem consciência, ainda não se tem consciência. Essa consciência não foi tomada no caso, por exemplo, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Aquele campus, o mais louco do mundo, o mais ambicioso do mundo, um campus que eles nunca souberam, que é para 400 mil estudantes, eles nem admitem a hipótese de ser uma universidade para 40 mil, e fizeram um campus para 400 mil. A loucura que era aquilo, a loucura de um poder catedrático,
que, falando diretamente com os arquitetos, cada catedral dizia quantas salas queria para o seu departamento. E por isso é que se constrói lá o hospital maior do mundo, o hospital de clínicas da UFRJ. Ele tem 160 mil metros, ou seja, ele é da dimensão, é um pouco maior que a dimensão que os ingleses supõem necessária para toda uma universidade de 20 mil alunos. Campos fora da cidade, em Manaus, por exemplo, que era uma cidade que pedia uma universidade para ser ativada, para ser revivificada, ou em São Luís, em lugar de fazer aí, foram fazer a universidade a 14 quilômetros de distância, ou seja, com todo o trabalho de transladar os alunos até lá, mais de duas léguas de distância, transladar na ida e transladar na volta. Pois bem, o projeto da Universidade do Brasil dava duas coisas. A primeira coisa era uma crítica severa do faraonismo, da cátedra feudal, do sistema tubular da universidade existente. E era também uma coisa mais importante ainda, que era a proposição de uma utopia, uma proposição da universidade que podia ser, um modelo da universidade que queria ser. Não importa que aquele modelo não tenha se cristalizado, não tenha dado certo, não importa que tenha sido deformado, o fato é que ele, por ter sido proposto e por existir como utopia, exerceu um papel. Em todo o Brasil, naqueles anos que estava aí na universidade, sentiu isso, dos anos 58 a 64, todas as universidades se discutiram num movimento admirável de reforma. Mas elas puderam se discutir porque tinha um documento a partir do qual a universidade não só tomava coragem de ver seus próprios defeitos, mas, sobretudo, ela podia ver o que pode ser uma universidade real, o que pode ser uma universidade adaptada ao seu povo, ao seu tempo, e podendo ver o que a universidade poderia ser, tem a capacidade também de ver a deficiência da universidade que se tem. E se toma consciência de que, a não ser que se empreendam reformas substanciais, capitais e estruturais, a universidade tende a reiterar a sua própria forma. Então, a grande necessidade hoje da universidade é alguma coisa assim. E por isso é que se oferece na UERJ uma oportunidade única. Na medida em que a UERJ faz uma análise crítica, autocrítica de si mesma, em que o importante não é autocrítica no sentido de falar mal, mas é no sentido de tomar consciência da sua própria forma, na medida em que ela descreva-se a si mesma com honestidade e que ela proponha linhas de superação da sua situação presente, ela estará dando ao Brasil, às outras universidades, o documento que falta. Então, eu vejo um seminário de autoestudo da UERJ, que pode ser realizado e concluído em 12 meses, que ao fim de 12 meses pode dar um livro, que fará com que a UERJ se comunique de imediato com todo mundo do universitário brasileiro, com 2 milhões de estudantes da universidade, com 200 mil professores da universidade, que terão notícia de que uma universidade fez autocrítica, o retrato de si própria, e abriu linhas ou colocou na mesa proposições sobre sua própria reforma. A primeira constatação que eu queria fazer, conferindo minhas ideias com vocês, é a seguinte: uma universidade, a UERJ inclusive, não é o resultado de projeto nenhum. É o resíduo de milhares de pequenas decisões. A UERJ, ela é agora o resultado de milhares de pequenas decisões. Pessoas que tiveram poder como reitor, como professor, como estudante, tomaram pequenas decisões e a acumulação disso deu nessa doidura que é a Universidade Brasileira ou nessa doidura que é a UERJ. Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer é não assumir a defesa dessa forma como se ela correspondesse a um projeto próprio. Não corresponde a projeto, ela é um resultado residual de uma atuação e uma atuação que não podia ser controlada por nenhuma linha de verificação de eficácia. Então, na realidade, foi o professor que tinha mais poder em determinado momento que conseguiu mais área para si mesmo, ou que conseguiu maior número de horas para o seu departamento. Não é que aquele departamento correspondesse a algum interesse do Estado ou da sociedade, ou interesse da universidade. Não, ele tinha poder, ele conseguiu mais horas. Então, as horas a mais que ele tem de professor, o número de professores que ele tem a mais, não corresponde a um plano global da universidade com relação aos problemas do ensino superior do Rio, corresponde ao exercício do poder. Isso é uma situação de fato, não se trata de pegar isso e desfazer isto. É loucura. Se trata de, a partir disso, tomando consciência do que é, encontrar linhas de autotransformação em que isso possa ser alterado. E na universidade, outra segunda proposição que eu quero colocar para vocês é que numa escola qualquer ou numa universidade qualquer, não se trata nunca, quando se quer fazer uma reforma, não se trata nunca de tomar a forma existente e querer mudá-la. Quem
mudá-la completamente. Quem toma a universidade com a ideia de desfazê-la e refazê-la, está cometendo uma espécie de loucura. A universidade é um fluxo em que se encontra professores em um momento diferente de sua existência, alguns se aposentando, outros entrando, em que se encontra alunos em diferentes momentos da sua carreira. E é necessário reconhecer que esse fluxo tem que continuar. As pessoas têm que se formar, segundo o currículo foi estabelecido, que são as regras do jogo para ele, ele tem que se formar. Uma universidade só pode ser transformada se ela tiver nítida ideia e um nítido compromisso de começar a transformar dentro da própria sequência da sucessão universitária. Então, é começar um novo primeiro ano, um novo primeiro semestre, no curso tal assim, é que dentro de 5 anos se completará, é dentro de 5 anos que a unidade, que a transformação do ensino de engenharia de medicina vai se fazer, num prazo de 5 anos para ele se autocorrigir. Então, é loucura, a minha primeira proposição é essa, é loucura tomar um curso como um todo e querer melhorá-lo simultaneamente. Não é praticável isso. Outras proposições, eu vou chegar a elas, que dizem respeito à definição da universidade sobre o que ela quer ser. O fundamental para a universidade é ter a capacidade de olhar para frente e desenhar o seu próprio perfil. O que a UERJ quer ser no ano 2000? Quantos alunos a UERJ quer ter no ano 2000? Esses alunos vão ser distribuídos em que matrículas no ano 2000? Quais os setores em que a UERJ vai ter doutorado de nível internacional no ano 2000? Essas proposições têm que ser colocadas agora, ou se não para o ano 2000, para um prazo de 10 anos. A universidade deve ser capaz de prever isso, porque se ela tem alguma ideia de ponto de chegada, de para onde ela vai, ela pode concatenar as suas ações. Se tem uma ideia de que é para alcançar tal nível de matrícula, ou tal nível de especialização, ou tal nível de abertura da universidade, se isto é claro, é praticável concatenar as ações para que as ações sejam coerentes com esse ponto de chegada, ou seja, um plano decenal de desdobramento e de aperfeiçoamento e de expansão da universidade é indispensável, porque não havendo um plano condutor de uma autorreforma e autotransformação, não havendo isso, continua essa ecologia de quem tem mais influência junto ao reitor ou no conselho universitário, continua empurrando com a barriga para aqui e para ali, conseguindo vantagens de um tipo e de outro, e a universidade continua crescendo no sistema atual de crescimento, que é canceroso. Ou seja, na universidade os setores crescem como um câncer, crescem dentro da universidade, tomando substância dela para que aquele setor cresça. Então, seria como num corpo em que um braço decidiu nascer no peito, um terceiro braço, e esse terceiro braço cresce indefinidamente, porque não há uma regra, como aquela regra que dentro do seu corpo faz com que o seu nariz, que era pequenininho, não cresça como uma esponja, mas cresça como um nariz. É preciso que haja essa regra, é preciso que haja essa suposição, ou haja esse compromisso que faz com que a universidade se contenha e se dê uma forma própria. De que modo alvos desse tipo tão ambiciosos podem ser alcançados? O modo mais prático que eu conheço e que eu apliquei em algumas universidades, é muito fácil quando se trata de uma universidade que se faça a partir do zero. Por exemplo, em Brasília, a partir do zero para propor uma universidade. Na Algéria também, para dois conjuntos de universidade, a Universidade da Ciência e da Técnica e a Universidade das Ciências Humanas, para essas duas universidades, nós partimos do zero. Ou seja, o que havia não precisava se considerar que ia ser incorporado. É mais fácil quando é a partir do zero, porque a implantação é progressiva, se pode estabelecer linhas sem compromissos prévios. Mas é muito diferente quando não se parte do zero, quando é uma universidade existente, comprometida com suas formas, com carreiras de pessoas que aí estão e que é resistente a transformações. Isso é muito mais difícil. Nesses casos, eu enfrentei casos assim na Universidade do Uruguai. É a única universidade do país, mais velha que a nossa universidade, tem 150 anos, tinha um nível muito alto e tinha uma consciência de que necessitava transformar-se. Então, eu dirigi o seminário de planejamento universitário ali. Fiz a mesma coisa na Venezuela, fiz a mesma coisa no Peru. No caso do Peru, era diferente porque se tratava de um estudo para reformar todo o sistema de universidades do país. Então, todo o conjunto das universidades foi considerado como se fosse um organismo que se complementava, as universidades se complementando umas às outras, em que se colocava a proposição de quais vão ser as pan-universidades.
com a ambição de dominar todos os campos do saber, o que é impossível. Mas a forma dessa universidade, da UERJ, é uma vocação de pão universidade. É uma vocação de cobrir todos os campos do saber. Uma impossibilidade, mas de qualquer forma é uma espécie de vocação. E no caso do Peru, qual seria ou quais seriam as pão universidades? Quais seriam as universidades especializadas? Da tecnologia, por exemplo, ou da ciência da saúde? Ou qual as universidades seriam locais para atender a necessidades locais ou para atender certas regiões do país, como a Amazônia ou o altiplano andino? Então, lá os problemas eram dessa ordem, que são diferentes dos problemas de uma universidade como essa, coisa que eu enfrentei de forma mais específica. Posso passar para vocês algumas publicações, livros que há sobre isso, com respeito ao Uruguai e com respeito à Venezuela. Nesses dois casos, o que foi feito e o que eu estou propondo aqui que seja feito é um seminário de autoestudos. Cada um daqueles seminários tinha 45 pessoas, basicamente. De fato, eram 45 pessoas no core, no grupo mais responsável, mas muito mais gente foi envolvida nisso. A composição do seminário era sempre em grupos de três, em que para cada tema ou problema se contava com alguém que foi incumbido como um líder ou como coordenador, e essa pessoa escolhia ou propunha dois outros, que era um professor e um estudante, e com um grupo de três preparavam documentos. Esses grupos de três podiam criar outros grupos de três também, mas a ideia básica aqui é a seguinte: se nós fôssemos, quando se trata de um estudo desses, é alguma coisa que é feita no caráter de uma autoanálise da universidade, que não obriga, por exemplo, o reitor. O reitor não pode assumir nenhum compromisso de executar aquilo. E, da mesma forma, não é o Conselho Universitário, que o Conselho Universitário é o órgão de poder. Se ele fosse capaz de fazer um estudo desse, ele devia fazê-lo. O Conselho Universitário deve existir como aquele órgão que um dia examinará isso. Ele não intervém no processo da autoanálise. A autoanálise ela deve se cristalizar num documento que, em certo momento, é submetido às autoridades universitárias capazes de tomar deliberação. A ideia básica aqui é criar esse seminário com esses grupos, trabalhando, primeiro, num período muito curto, trabalhando em diagnósticos preliminares, trabalhando isoladamente ou só se encontrando para definir as bases para que os diagnósticos sejam parecidos uns com os outros. E, em seguida, trabalhar em conjunto. Esse trabalho em conjunto, integrativo, é um aspecto fundamental. A nossa universidade, essa ou outra, nunca é uma universidade, porque ela nunca se intercomunica. A possibilidade que o estudante ou professor de farmácia tem de falar com o de direito é nula. O de odontologia com o de engenharia é nula. O de medicina com o de sociologia é nula também. Então, na realidade, eles coexistem no espaço, mas não são universidades, nunca se comunicam. Um não sabe os problemas do outro e um quer resolver os seus problemas, imaginando que os seus problemas são os problemas importantes, porque não tem visão da universidade. Um dos efeitos de um seminário de autoestudo é que a universidade se comunica durante um certo período de alguns meses, ela é obrigada a conversar consigo mesma sobre todos os seus aspectos. Um modo de estrutura básica. A universidade tem quatro roupas, ou quatro estruturas básicas, que são ciências físico-matemáticas, ciências biológicas, ciências humanas, letras e artes. Esses são os campos gerais do saber, que têm uma validade em si, e campos gerais do saber que são suscetíveis de prover as bases para aplicações. Então, há uma evidente relação entre ciências físico-matemáticas e as engenharias. Há uma evidente relação entre ciências biológicas e ciências agrárias ou ciências da saúde. Porque são campos básicos para esse, como as ciências humanas para a administração, para a economia, para a econometria, para a direita, etc. E das letras de arte para a arquitetura, etc. Além dessa vocacionalidade de que um campo é básico para outro campo, ser esse um campo geral do saber e esse um campo de aplicações profissionais do saber, além disso aqui tem um outro campo especial que é da educação e a comunicação. E em universidade, um dos dois estão juntos ainda, tem isso que é uma diferença. Porque como educação, só posso comentar, mas é claro que assim como um estudante, se tem uma base de física matemática para fazer engenharia, ele tanto pode
medicina a todos os que participam da universidade. Então, nesse seminário de autoestudo, a primeira coisa a ser feita é pela trilha desse professor, que tem dois professores e um aluno, cooperando, um informe sobre esse próprio. Aliás, um informe sobre esse próprio. O que significa que ele se desdobra, um informe sobre esse próprio. O que significa que as engenharias têm um outro próprio, um outro trilha aqui, que se divide em outras trilhas pequenas para cada uma das engenharias, cada uma das carreiras de engenharia que tem na universidade. O que significa, então, num seminário, nós contamos com a presença desse grupo que representa esse campo de ciência e que apresenta os resultados para todos. Mas ele há um seminário próprio, que é um seminário desse grupo aqui, há um seminário interno desse grupo aqui, que discute a qualidade do ensino das ciências básicas. A matemática que se dá na universidade, a física, a química que se dá na universidade, é aquela que é recomendável, ela alcança de padrões, é uma autocrítica desse ensino. Desse ensino em si, o modo que está correndo matemática aqui, é o modo que corresponde à necessidade da matemática, com fidelidade aos padrões internacionais, saber que a primeira lealdade da universidade, essa é a primeira análise. Segundo, essa matemática aqui, que é dada para a engenharia, ela é leal à engenharia, ela serve à engenharia, ou ela está os matemáticos convertendo os engenheiros a aprenderem muito mais matemática do que era necessário para sua cooperação com o engenheiro. Então, toda essa problemática tem que ser examinada, vejam só, cada uma dessas questões. E a mesma coisa se aplica para as ciências biológicas, todos os componentes dela, para as ciências sacrais, ciências da saúde, e daí para baixo. Isso, a primeira advertência é a seguinte: qualquer um desses campos pode ser objeto de uma análise de um estudo por 3 meses, 3 anos ou 30 anos. Uma pessoa pode meditar nisso. Então aqui é uma questão prática. Você tem que pedir pessoas capazes de trabalhar, e geralmente são os mais ocupados, para promover isso e preparar um relatório de 20 páginas. E preparar em 3 meses. O trabalho é em 3 meses o que é possível fazer. Então, se nós temos aqui, para matemática, para física, para química, para geociência, 4 informes de 10 a 20 páginas, analisando todo o seu papel, ou se temos isso aqui, para as várias engenharias, se temos esses documentos, e se temos esse documento de síntese, que é discutido em conjunto, porque o documento de síntese é que é comunicado aqui, no seminário. Se nós contamos com isso, num período inicial de 3 meses, os grupos são estruturados, esse primeiro grupo daqui e dali são criados. Esses grupos criam seus subgrupos. Esses grupos fazem reuniões para estabelecer as pautas, para que os estudos sejam comparados, para que a análise da matemática e a análise da genética se façam nas mesmas bases. Uma vez operando, em 3 meses essa análise mais detalhada. E depois em 3 meses mais a discussão conjunta. Isso ao fim de 6 meses. Ao fim de 6 meses se conta com uma série de documentos que nunca existiram na universidade, que é o balanço crítico do modo como se dá o ensino, do modo como se dá a pesquisa, do modo como opera cada um desses campos. Há detalhes em estudo sobre quanto ao ensino, há detalhes que se pode examinar depois. Por exemplo, se nós pedimos a um professor formalista para dizer como se forma um sociólogo, ele vai dar o currículo do Conselho Federal de Educação e vai dizer que o currículo Federal de Educação, o currículo do Conselho, é aplicado aqui através de tais matérias com tais professores. Isso é uma mentira. A Universidade Brasileira faz de conta que ensina para estudantes fazerem de conta que aprendem. Então, a situação E isso é preciso ser visto, porque é de enorme gravidade. O próprio Conselho Federal de Educação já dá como currículo mínimo, mais do que o currículo básico de qualquer país. Para você formar um médico ou um odontólogo aqui, tem que estudar muito mais matéria que qualquer outro país. Na realidade, quase em todos os países, você fazendo 3 matérias ou 4 matérias por semestre, você pode formar-se em qualquer coisa. Aqui, chega-se a ter 8 e até mais matérias por semestre. Quem dá 8 matérias por semestre está determinando que o estudante não vai estudar. É impossível estudar 8 matérias diferentes por semestre. Na realidade,
você calcula 15, então é uma loucura total. 15 já é um compadrinho, já é a conivência do professor fazer de conta a prova que o menino lê, dá para o aluno a caridade, o que é um absurdo. Se ensino superior não fosse importante, a gente podia continuar brincando com isso, mas é muito importante. É importante demais para a nação, é importante demais para o nosso papel na situação humana, é importante demais na competição que nós temos com o mundo, para que a gente possa continuar brincando com essa coisa básica que é a formação de escolas superiores que forma uma universidade. Então aqui, uma das coisas básicas é ao examinar isso, não nos apegamos ao que é o currículo mínimo do conselho, nem uma descrição que o professor dá. Se você pergunta ao professor, o professor dirá que ele dá aula de tal forma e com tal prática. O modo de fazer esse estudo real é tomar 3 estudantes, por exemplo, de odontologia, e perguntar, pedir ele que descreva como é que ele passou. Nas matérias que ele fez no ano passado, em cada uma das matérias. Então ele vai descrever se ele leu algum livro, ou se com apostila, ou se é o curso analfabeto, de bom convívio, é dentro de oitivo e não viu falar, se há prática real. Então, uma descrição honesta que o estudante dê, e que o professor controle depois, mas uma descrição de como se fabrica um sociólogo, ou como se fabrica um físico, ou como se fabrica um filósofo, ou como se fabrica um odontólogo, essa descrição precisa ser dada como um documento básico. Então, aqui se trata não só de ver as desejabilidades do ensino da ciência tal, mas a prática como ela se dá, e como ela se dá tanto no nível de formação de um especialista nesses campos, de um físico, de um matemático, de um antropólogo, como no nível de aplicação de um professor de história, ou de um professor de geografia, ou a língua de um engenheiro, ou de um farmacêutico. Volto a enfatizar um aspecto fundamental. É preciso ter a modéstia de contar com as pessoas que têm uma modéstia de querer fazer isso dentro do prazo de tempo em que deve ser feito. Uma análise dos 3 primeiros meses, a análise interna e depois a intercomunicação, nesses 3 meses, esses documentos devem ser feitos e devem ser completados. Se o grupo que fez esse documento e o grupo que participou dessa discussão aqui, esse grupo, depois de 6 meses, de 3 meses de seminário, 3 meses de seminário, pode colocar 1 mês de intermédio, aqui 1 mês de preparação, 1 mês de intermédio. Então, é possível dedicar mais 2 meses aqui, 1 mês ou 2 meses de final, para que esse mesmo grupo defina linhas da expansão da universidade no próximo decênio. Se nos próximos 10 anos, que altos a universidade deve querer contra esses campos. Então, nesse caso, é esse grupo. Porque vejam só, o resultado de uma pesquisa não é um livro ou um artigo que se publica, é o cientista. Quem fez uma pesquisa, ao fim de quando você acaba de escrever um livro, é que você estaria pronto para começar. Porque realmente, um livro é o abandono de um tema que você chegou a um ponto que você tem que largar. Você podia continuar anos fora naquele tema. Da mesma forma, quem participou dessa experiência, analisando no seu campo, digamos, de antropologia, e depois discutindo veterinária, quem participou disso está maduro, pela primeira vez em um universitário, com visão de conjunto da universidade. Então, ele está capacitado a se propor um problema. O que a universidade quer ser? Para onde é que a universidade quer ir? Agora, isso aqui é uma das minhas análises. As outras minhas análises são, além dessas, é preciso seminar. É preciso ter pessoas que examinem, preparem fóruns, preparem relatórios sobre isso. A carreira do magistério. Como é a carreira do magistério aqui efetiva? Se quantos professores, não só a discussão estatística que começa dela, quantos professores são, quantos professores são de tantas horas, e essas professores de tantas horas se distribuem por quantos campos, quantos professores por aluno em cada campo, além da discussão estatística, que para toda a universidade é importante, começa com a discussão estatística de toda a universidade. E nesse campo também, uma discussão estatística do magistério. Mas esse professorado foi formado como? Então, é um relatório sobre a formação do magistério e sobre a construção, tendo em vista a construção do novo magistério. A questão fundamental para a universidade é que merece o nome de universidade e não de escola superior, aquela que é capaz de se autogerar, aquela que é capaz de formar seu próprio magistério. Então, uma universidade merece esse nome quando ela passa do terceiro nível, que é o ensino superior, para o quarto nível, que é a pós-graduação.
concurso mestrado e curso doutorado. O mestrado e o doutorado são treinamento do novo magistério e do corpo de pesquisadores. Nessa universidade, como vai isso? É, a formação é aquela que convém, que é necessária para ela? É aquela formação que vai atender as outras universidades? É provável que daqui para o ano 2000, as universidades do Brasil cresçam? O mínimo minimal é crescer, por exemplo, para 10 milhões de alunos? Nós temos 2 milhões? O mínimo minimal, se partir para 10 milhões, 10 milhões é muito pouco, mas se partir, pode ser 20 milhões. Se partir para 10 milhões de estudantes, no ano 2000, nós temos que partir de 200 mil para 1 milhão de professores. Então, uma tarefa fundamental da universidade é formar professor, mas não é deixar continuar formando no improviso e como foi formado o magistério de agora, que é muito ruim, é melhor que o ano passado, mas ainda é muito ruim. Como formar um magistério novo? Uma universidade como essa pode ter a missão de ajudar as outras que são mais fracas pela posição que ela está no espaço, pela responsabilidade dela no Estado do Rio de Janeiro, para ser uma geradora da gente que vai renovar o ensino superior do Brasil. Não é nada provável que os números sejam menores do que eu estou indicando. E veja que esses números são espantosos. É um incremento. E veja, as universidades cresceram nos últimos 20 anos de menos de 60 mil alunos, cerca de 60 mil alunos, conforme a definição de que é ensino superior, para mais de 1 milhão e meio de alunos nos últimos 20 anos, para 1 milhão e 800 mil. O crescimento de 60 mil para 1 milhão e 800 mil é um crescimento tão espantoso que, a continuar, o número de estudantes superiores, a continuar, seria alguma coisa como 20 milhões, 30 milhões no ano 2000, com um país de 200 milhões de habitantes. Então, nós teríamos ainda uma proporção muito menor que a Argentina, que é o México, de estudantes de nível superior. Mas eu não estou contando que vai haver, que ela vai repetir essa expansão. Eu acho que ela está contida, que ela pode ser contida. Mas eu creio que, de qualquer forma, o número de estudantes de terceiro nível, estudantes pós-secundário, estará por aí. Então, uma das tarefas é a pós-graduação. Então, aí o exame da carreira do magistério, com as duas coisas tão modernas, a pesquisa científica, a pesquisa, o estudo humanístico, como alguma coisa que é inerente à pós-graduação. A pós-graduação, mestrado ou doutorado, é um treinamento para pesquisa. E se cada um, imagine, se cada um dos futuros professores do Brasil fizer uma tese de mestrado, uma tese de doutorado, isso envolve muito mais estudo que toda a bibliografia brasileira. Se tratar do tema brasileiro, a contribuição será enorme. Então, realmente, a grande contribuição da universidade é a contribuição de voltar-se tanto quanto possível, sem impor nada disso, para a temática do Estado, para a temática da população brasileira e da população do Estado, dedicando-se a ela no esforço de constituir a carreira do magistério, fazendo dele um modo de renovar a bibliografia brasileira. Então, realmente, um informe sobre isso, com a pessoa capaz de fazer uma análise crítica disso, mas uma análise crítica não é para falar mal, não é para tomar vontade, mas é também com a objetividade necessária de descrever as coisas como são e tendo em vista para onde se vai. A outra questão básica relacionada com isso é a matrícula. Qual é a matrícula que a universidade tem atualmente? Como essa matrícula cresceu nos últimos anos? Por exemplo, aqui é nítido que a universidade, que é o UERJ, tem uma postura de que ela só tem uma boca de entrada, que é o vestibular. Eu tenho até orgulho disso. E depois não. Então, o número de estudantes no primeiro ano é ponderável. Mas daí em diante, o número se estreita enormemente. Por que se estreita? Essa é uma política adequada? É uma política democrática? Nós temos um proletariado estudantil que é exatamente o estudante mais pobre, que não pode fazer um cursinho bom, que não consegue entrar numa universidade padrão como a UERJ e vai para as universidades pagas e caras, em que o ensino é ainda pior. Transladar ou dar oportunidade desses alunos de entrarem aqui é uma coisa muito importante. A falsa postura que tem que ser discutida do professor que, em nome de defender o padrão do ensino, na realidade defende um elitismo estreito, canhestro. É uma ideia com a ideia dos jesuítas. Os jesuítas pensavam, há séculos passados, que se fizesse escola para educar só os filhos dos ricos e os gênios, que eles iam dominar o mundo. Não dominaram nada. Os grandes figuras não saíram da escola jesuítica, não. Saíram da massa de gente. É só para o grande número é que vai saltar quem tem talento. Então, é uma bobagem pensar que vai formar dentistas perfeitos se o número de dentistas estreitar. Tem que aumentar o número. Só um número grande é que pode crescer. E, na realidade, a postura de quem fez aqui o primeiro, o segundo semestre, o terceiro, o quarto, é só esse que é bom para fazer o quinto, é bobagem. Outros também são bons.
Atualmente, essa universidade, como toda universidade, funciona para impedir a entrada de outros. Esse é um tema que tem que ser discutido. Então, matrícula é um tema do ponto de vista do exame do vestibular. Esse vestibular faz com que essa universidade pública, que é mantida pelo Estado do Rio de Janeiro, pelo povo do Rio de Janeiro, essa matrícula, como é feita, como o vestibular que está feito, não é feito por uma classe social. Nós não estamos deixando entrar só um menininho que já vem topado com um cavalinho lindo de corrida, que está preparado para isso, e não tem possibilidade para o estudante popular. Então vamos examinar criticamente o próprio exame de ingresso da universidade. Vamos examinar as vagas que a universidade está oferecendo na matrícula. Vamos examinar a desejabilidade que se expanda disso. E aqui, temos que examinar corretamente os dois aspectos fundamentais. A universidade trabalha, toda a universidade brasileira trabalha, dentro de uma linha curricular, em que ela trabalha com linhas profissionais e segundo o currículo mínimo. Então, ela tem uma forma, uma receita dada pelo Conselho Federal de Educação, receita muito louca, sobre como formar um geógrafo, que é com tais cursos, em tal sequência. E o curso é dado assim, e com aquela estrutura tubular que o aluno entra por aquela boca e sai formado assim, sem haver intercomunicação. Pois bem, a questão básica aqui a saber é, por um lado, são dois aspectos. Por um lado, se não é hora de abrirmos a universidade. Abrir a universidade significa fazer agora, frequente um curso, desde que esse curso não tenha abreviatura. Por que ele quer fazer o curso? Atualmente, o curso é uma coisa totalmente deformada, porque o curso de História da Arte é dado em tal ano de arquitetura para o estudante que está naquele ano e para mais ninguém. E se alguém entra, o professor deixa como ouvinte. Ora, essa universidade dá algumas dezenas, provavelmente centenas de cursos, que tem um alto interesse público, curso de matemática, que muita gente de fora queria assistir, de computação, que muita gente queria assistir, de contabilidade mecânica, de legislação bancária, um diabo, que interessa a muita gente. Na medida em que essa gente de fora possa entrar para fazer aquele curso, o curso muda de caráter. Atualmente, o curso é um aluno totalmente idiota, diante de um professor que sabe tudo e que ensina ele sem nenhum compromisso com a prática. No momento em que nessa aula de contabilidade se vê um gerente de um banco, você diz, não, professor, meu problema é esse. O professor tem que virar a cabeça. Ou seja, muda o caráter do ensino na medida em que você traz um alunado novo. Então, uma das coisas fundamentais, que seria a grande reforma do ensino brasileiro, se essa universidade estudasse e começasse paulatinamente a fazer curso de sequência. Ou seja, deixar que o estudante que prove que é capaz de acompanhar, ele vai pagar, vai ter uma bolsa para isso, faça tais e quais cursos. Isso é dessas sequências no seguinte sentido. Uma coisa é o currículo do Conselho Federal de Educação para fabricar um odontólogo. Outra coisa é uma sequência em que dá direito um certificado de estudos superiores. Então, se ele faz a sequência, se ele quer fazer a sequência de contabilidade bancária computacional, por exemplo, ele tem que fazer matemática 1, matemática 2, mais direito bancário, mais tal. Isso, se ele faz 5 matérias que tem uma certa vinculação, ele pode ter um certificado da universidade. É muito provável que estudantes formados assim, como são os norte-americanos, como são os ingleses, como são os alemães, é muito provável que estudantes assim se insiram melhor no mercado de trabalho do que a loucura atual. Você forma um ser genérico, um advogado doidelo, que se supõe que seja capaz de fazer qualquer coisa, para uma profissão de direito que não há mais. Então é uma doutora completa. Nós damos um diploma que não tem mais regalia legal. O número de advogados é grande demais. O curso de direito que ele tem não tem validade nenhuma. São discursos sucessivos. E na realidade, se ele tivesse aprendido direito econômico, ele podia ser um homem útil para algumas empresas que tratam com direito econômico, com direito de mineração, direito conectado com regulamentação da vida econômica, ele seria um homem empregável. Mas ele, como é um advogado, ele não empregava para nada. E a gente só pode chegar até gente competente com uma gente que há 20 anos entrou na empresa, teve a oportunidade, no emprego, na repartição, de ir aprendendo as coisas. Então, a universidade real está lá fora, treinando as pessoas. E o estudante, de fato, nosso, aprende lá fora depois, porque não pode aprender aqui dentro, que nessa casa é proibido. É proibido aprender, é proibido ensinar, é proibido aprender. Então, vejam, matrícula significa não só matrícula curricular, mas matrícula em sequência de uma universidade aberta. O outro aspecto, além desses cursos sequenciais, é oferecer cursos por interesse cultural. Uma cidade como Rio de Janeiro tem uma quantidade enorme de pessoas que querem frequentar o curso de universidade, desde senhoras elegantes, que querem vir aqui para estudar, se der um curso sobre o barroco, ou sobre a música sinfônica de Brahms, qualquer coisa dessa sofisticada, ela gostaria de vir. Não faz mal nenhum. A maior venda das universidades norte-americanas é disso.
dizer, a maior parte dos estudantes da Universidade Norte-Americana é gente que vai porque quer estudar sânscrito. Tá, não deu na telha. Sânscrito, nosso ofício é esse, é dar a quem quer cultivar o saber, a oportunidade de aprender o saber. Então, além dos cursos normais de abrir aqueles que não exigem previatura, é a universidade oferecer multiplicidade de cursos. Essa universidade já oferece, por exemplo, curso de ensino de línguas. Muito bom, estão dando bom dinheiro para ajudar a estudar a universidade. Assim como o curso de língua, pode oferecer muitos outros. E esses cursos, aqui, desde que eu falei daquela senhora elegante, aquela senhora elegante pode vir aqui porque ela não tem mais o que fazer, que é isso. Mas a imensidade de gente que não passou no vestibular e que quer fazer um curso ou outro e que está inserido com o trabalho que ele está realizando, ou gente que está no magistério, que quer aprender alguma coisa, alguma pedagogia especial, na medida que a gente oferece esses cursos, a universidade tem mais gente capaz de dar esses cursos do que outra instituição qualquer, e pode dar um nível de responsabilidade maior e pode dar um certificado que tem maior validade. Agora, é claro que para isso eu estou falando de ensino sério, não que nós damos. Dizendo, uma universidade norte-americana não é Pedro. Quando você dá um curso lá, não é Pedro. O estudante, você supõe que lê 10 livros, pelo menos não é Pedro. Lê 10 livros. Dizer, aqui, se você existe, lê um livro. Foi a minha luta sempre como professor de antropologia, era isso, no primeiro dia de aula, primeiro dia de aula, eu dava uma lista de uns 20 livros de texto de antropologia. Dizia, escolha o seu e leia, porque eu vou fazer exame sobre ele, tenho que ler. E eu não vou dizer que está no livro. Eu dava outras coisas e depois... Então, minha prova era uma prova com o livro, que eu podia ficar com o livro na mão. Mas se ele não tivesse lido o livro, era muito difícil. Então, na realidade, o que eu consegui que muitos alunos lessem pela primeira vez um livro completo. Porque nós estamos vivendo a geração mais louca do mundo, agora com xerox. É uma geração tão asmática que eu tenho medo dela. Porque você imagina, se você fosse formar um zoólogo, mostrando uma perna de aranha, depois a perna de um camelo, depois a pata de um cavalo, depois o focinho de uma anta, depois o rabo, não sei o quê. É claro que seria impossível. E é isso. Sem ninguém ler livro completo nenhum. O professor já chega safadinho e dá o capitulinho e tal. E o menino vai naquele capitulinho ler. Quando lê aquele capítulo, que é tirado em xerox. Então, o fato, um capítulo é alguma coisa que faz parte de um contexto, de um conjunto, tem que ser visto no conjunto. Então, isso pode fazer muito dano. Já era muito ruim no ensino. A tendência xerografada do ensino é criar gente com a cabeça no ar, e eu não sei como vou fazer a síntese na cabeça dele de tanto pedacinho de sabedoria tirado, não só o professor já dá aula aleatoriamente, mas o que ele é aleatório também. Bom, isso nos leva a outro problema, a um dos outros problemas, por exemplo, biblioteca. Aqui há várias coisas. Uma das simulações frequentes do Brasil é o professor fazer de conta que ele lê língua estrangeira, de citar livros, de recomendar livros de língua estrangeira, que ele não tem também, ou quando tem não empresta e que a universidade não tem. Então é de uma desonestidade antológica. Primeiro, a maior parte dos nossos estudantes, 90% deles, só lê português. Então tem que se levar isso em conta e tem que se dar oportunidade àqueles que sabem outra língua de aprender um pouco. Mas não pode pedir a um estudante graduado comum, como o belga no PEG, como o inglês no PEG, o italiano no PEG, o espanhol no PEG, não pode pedir que ele saiba outra língua, porque ele de fato não sabe. A universidade sempre ampliou aquela possibilidade de aprendizagem de língua que havia no passado, não há mais para a clientela da universidade, mas isso tem que ser levado em conta. E hoje, uma das coisas que tem que ser feita é uma análise da biblioteca, mas em lugar da bibliotecária, escrever uma análise com orgulho, você tem tantos volumes, comprei assinatura de tanta revista de biologia, esse tipo de coisa que as bibliotecárias têm com muito orgulho. É preciso dizer, é usada a biblioteca? Dizer, quantos alunos frequentam quantas horas, tem os livros dados nos cursos? Então, livro, preto como objeto de estudo, é ainda insubstituível. Então, biblioteca e livro é uma coisa que tem que ser estudada. E com uma análise concreta, honesta, do uso do livro. Porque nós tínhamos a apostila no passado. Ficou muito desmoralizada, eu acho que ninguém mais faz apostila, né? Não tem apostila, mas é pior. Porque não tem apostila e não tem livro. Então, o ensino virou preletrado. Que o ensino é como se fosse antes da escritura. O estudante devolve na prova o que ele aprendeu de pouco ouvido do professor. Em grande parte dos cursos, funciona assim. Então, essas questões todas, nós temos que ter a coragem e a honestidade de examinar. Há naturalmente outros aspectos. Eu vou parar agora para responder a questões, escutar o que vocês quiserem dizer, mas na realidade o que eu gostaria era disso, era de ajudá-los na vida que vocês queiram a
a realizar um seminário de autoestudo. Eu acho que se a universidade empreender esse trabalho, se ela chegar a realizá-lo, e é fácil, é alguma coisa que num período de um ano se inicia e se completa, ela estará fazendo alguma coisa histórica para o Brasil, que em algum lugar do Brasil essa análise necessita ser feita. Acho que é praticável, essa universidade é suficientemente ecumênica, ela cobre suficiente número de campos, para que a experiência dela sirva do Estado do Ceará, sirva do Rio Grande do Sul, sirva Federal do Rio. Ela tem vantagens, a vantagem de um campo muito mais orgânico, a vantagem que a universidade também não tão vetusta, e é uma universidade que tem uma possibilidade de crescimento grande, como está contida com seus 13 mil alunos, ela pode escolher agora como vai crescer, quanto vai crescer em cursos abertos, quanto vai crescer em cursos curriculares, como ela vai enfrentar o campo da pós-graduação. Sem pós-graduação, uma instituição como essa não merece o nome de universidade. Então, o que fazer em pós-graduação? Como vincular a universidade também com as atividades do... com as outras atividades culturais do Estado? Como a universidade, essa universidade, que é do Estado do Rio de Janeiro, vai atender as populações do interior? Por exemplo, quando eu olho para Nova Iguaçu, eu imagino, por que não pôr uma boca dessa Universidade de Nova Iguaçu? Não colocar uma escola inteira, mas um curso introdutório da área de ciências humanas, ou de física, matemática, de ciências biológicas, que os cursos introdutórios sejam dados lá, na medida em que fosse feito isso em Nova Iguaçu, com a cidade de 2 milhões de habitantes, ela merece uma universidade? A tendência é porque ela se multiplica em universidades privadas. Então, a universidade se capacita a receber no nível de terceiro ano, ou no nível de sexto, sétimo semestre, ela se capacita a receber um aluno que vem de outra extração, que vem de outra formação, integrando o Estado. Eu dei exemplos de Nova Iguaçu, podia falar de Campos, podia falar de outros lugares. E esses são temas que estão na mesa para uma universidade como esta, e que eu gostaria muito de ver cultivados. Ainda que, e aqui uma confissão de fracasso relativo, eu fiz planos e fiz coisas dessas em várias universidades. Devo dizer a vocês que nunca os planos foram cumpridos. Então, eu sou um sapateiro remendão que põe meia sola nas universidades, mas nenhuma pega. A verdade é que nenhuma pega, a verdade é que nenhum plano é cumprido. Mas há uma coisa muito importante, o plano não cumprido fica isso mundo, né, gente? As pessoas que fizeram plano, quando não é um trabalho individual, quando não é alguém genial, mas quando são 45, 50 pessoas de uma universidade que passam um ano discutindo entre eles, eles continuam nos unindo. Então, é uma universidade que passa a ter um componente novo. Então, realmente, aquele livro que os outros universitários do Brasil vão ler lá fora, com as contribuições, com a análise da odontologia aqui, com a análise da física aqui, aquele livro cumprirá seu papel. Mas o papel fundamental é cumprir a gente da casa que passou por esse crisol, que passou por essa experiência e que passa a ter uma visão crítica sobre a universidade, mas uma visão crítica construtiva de quem quer reedificar a universidade. Isso é o que eu tinha que dizer. Gostaria de tecer algumas considerações sobre as palavras do nosso chanceler e nosso dileto amigo da universidade já, porque ele realmente está trazendo as contribuições diretamente e vai continuar trazendo. É dizer que eu gostei muito das suas palavras e parece que nós estamos no caminho certo. No momento, nós estamos mais ou menos com 15 grupos de estudos, muito semelhantes a esse que o senhor preconizou aí, estudando assuntos básicos da universidade. Os meus professores aí já estão se queixando porque estão trabalhando demais em comissões. Mas eu acho realmente isso importantíssimo, em que todos os setores, em que todas as partes que são importantes para a universidade, nós estudemos e debatemos. Então, nós estamos fazendo exatamente isso que o senhor preconiza já, no momento, nós estamos fazendo, sempre com a participação do estudante. Nós estamos fazendo modificações, inclusive, nos nossos conselhos, nos conselhos universitários, conselhos de ensino e pesquisa, onde já existem comissões também, comissões estudando para fazer, não só aprovar projetos que já venham estudados, mas para trazer subsídios a todos nós. De forma que essa ideia inicial sua é a ideia nossa, e essa convocação dos senhores professores, que eu conversei muito com o Ivo sobre isso, é um dos pontos, vamos dizer assim, partida a... através das várias realizações que nós estamos fazendo em todos os sentidos. De forma que nós temos certeza que este é o pensamento realmente da nossa universidade, dos nossos professores. Nós absolutamente não estamos satisfeitos com a nossa universidade,
Nós achamos que tem muita coisa para ser feita realmente, muita coisa para modificar, e eu tenho certeza que aqui nós temos a presença de praticamente quase todos os diretores de unidade, quase todos os coordenadores de ensino, pessoas que estão diretamente ligadas à transformação da universidade, e eu tenho certeza que a participação deles hoje, agora, a partir desse momento, vai mostrar ao nosso chanceler o interesse da nossa, que nós temos todos em modificar pontos básicos da universidade. E essa ideia, realmente, principalmente da realização de seminários ou congressos permanentes, nós já estamos colocando em execução quando marcamos o nosso congresso agora em outubro, e que já é uma ideia de toda a cúpula, vamos dizer assim, de toda a direção da universidade, que esse congresso se realize anualmente. E dentro das possibilidades, até duas vezes por ano, vamos verificar realmente que isto é muito importante para nós fazermos o reestudo. Agora, a estrutura da universidade depende fundamentalmente também de algumas coisas básicas que nós estamos batalhando junto ao governo do Estado, no qual o nosso vice-governador, não o nosso chanceler, mas o vice-governador tem que realmente trabalhar conosco, que é a autonomia da nossa universidade, autonomia financeira, autonomia administrativa, e até, vamos dizer, a autonomia do campus, que ontem foi ligeiramente arranhada. Todos nós estamos sabendo o que aconteceu ontem. Foi um episódio bastante desagradável, mas que, felizmente, através do nosso vice-reitor que estava presente, do nosso sub-reitor Hélio Marx, e, posteriormente, da minha presença, nós atuamos diretamente junto com o secretário de Justiça, professor Vivaldo Barbosa, e depois com o secretário de Administração, para que fosse sanado aquele episódio que realmente não pode se repetir mais na nossa universidade. Isso são algumas coisas que eu gostaria de dizer antes de dar a palavra aos senhores. O nosso chanceler aqui é uma pessoa ávida de responder perguntas, de saber a opinião de vocês, de mesmo receber contestações, se for o caso, mas ele está aqui numa plateia totalmente aberta. Então, neste momento, eu passo a palavra aos senhores professores para que inicie os debates. Eu pediria, inclusive, ao Ivo que coordenasse esses debates. Já tem os professores aí inscritos, vamos seguir uma ordem. E o primeiro que se manifestou com desejo de intervir foi o professor Jader. No segundo grupo está a pesquisa aplicada, e no terceiro grupo, que não aparece ali, vem o que vai surgir de social disso tudo, que é a tecnologia. Então, com esses três grupos aí, quer dizer, aliás, eu posso abandonar o microfone? Não? Então deixa. Então nós temos aqui, nessa análise, nós vemos logo que a universidade exige para esse primeiro grupo, fundamentalmente, a pós-graduação e a pesquisa. Então é básico uma universidade ter pesquisa, como disse o professor Darcy Ribeiro, para que ela gere, ela possa criar os seus próprios professores. Aqui nós vemos a pesquisa aplicada, ou a ciência aplicada. No Brasil, essa ciência aplicada praticamente não existe. Porque se a Petrobras, a Nuclebras, essas companhias que tentam fazer ciência aplicada, elas, na verdade, retiram modelos que vêm do exterior, onde existe a chamada pesquisa fundamental e onde existem também grupos de pesquisa aplicada. Então, o problema que o professor Darcy Ribeiro levanta é na parte social desse modelo. Em outras palavras, tanto na estrutura capitalista como na estrutura socialista, nós temos sempre uma exigência da sociedade para que a universidade seja assim. Porque as multinacionais que existem no país, essas empresas multinacionais, elas têm nos seus países de origem departamentos de pesquisa aplicada que exigem, evidentemente, a existência nas universidades de pesquisa fundamental. Nos países de economia dirigida, a coisa é feita de uma maneira um pouco mais natural, nos chamados países socialistas. Nos países capitalistas são as multinacionais. Agora, nós não temos empresa brasileira. Eu estou falando muito dessa primeira parte, que é o meu campo, que é a área de ciência e tecnologia,
Nós não temos empresas brasileiras para realimentar o processo. Elas são multinacionais, têm nos seus países de origem os seus gabinetes de pesquisa aplicada. E nós começamos então a importar o produto final, que é o ovo de ouro e nunca a galinha. Nós recebemos sempre o produto acabado. É o que aconteceu com o pacote nuclear brasileiro, em que nós estamos importando uma tecnologia que é desenvolvida na Alemanha em departamentos de pesquisa aplicada e em departamentos de pesquisa fundamental. Agora, o que nós recebemos é o produto final, é o produto acabado. Evidentemente, a universidade tem que entrar nesse contexto de renovação da estrutura brasileira. Nós temos que participar dessa renovação. Agora, o problema das multinacionais é um problema sério. Elas não querem que nós tenhamos uma pesquisa fundamental, que nós tenhamos uma pesquisa aplicada, para que não haja uma tecnologia própria gerada no próprio país. Em outras palavras, eles exigem sempre que a gente fique comprando o produto acabado dessas pesquisas que são realizadas no exterior. Exemplo, o programa nuclear brasileiro. Agora, na outra parte, na parte de magistério, nós temos um problema sério nessa área tecnológica. Nós formamos professores para ensino secundário, mas não formamos professores para ensino técnico. Os próprios colégios de aplicação são só colégios de aplicação tradicionais, nunca visando. Não há colégio de aplicação no Brasil, a não ser em Minas Gerais, para o chamado ensino técnico, que é uma coisa importante também no desenvolvimento do país. Em relação à chamada licenciatura, em relação ao chamado professor de nível superior, nós só poderemos, evidentemente, melhorar o nível do nosso ensino se nós tivermos em nossas universidades uma boa pesquisa fundamental, e fundamentalmente é uma boa pós-graduação. Isso é básico. A UERJ não deu a partida no período certo para a sua pós-graduação. Ela, na verdade, está partindo atrasada para a pós-graduação. O defeito de nós não termos pós-graduação é que os melhores professores, as pessoas mais capacitadas que vão fazer pós-graduação em outras instituições, fora da UERJ, dificilmente voltam à universidade de origem. Elas são convidadas, elas são cantadas, elas são solicitadas por essas instituições e dificilmente voltam à UERJ. Então, esse é um dos problemas sérios. No Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, por exemplo, onde eu trabalho, os bons alunos da UERJ são cantados. Na Universidade Federal do Rio de Janeiro, os bons alunos da UERJ são cantados. Então, se nós não tivermos a nossa própria pós-graduação, nós não teremos a capacidade de gerar os nossos próprios professores. E nós deixaremos de ser realmente uma universidade, como lembrou bem o professor Darcy Ribeiro. Meu nome é Reinaldo Guimarães, eu sou professor aqui do Instituto de Medicina Social. Sou médico sanitarista. Eu, em primeiro lugar, quero me congratular com o nosso chanceler por vir à universidade colocar problemas que muitos professores e estudantes dessa universidade já de algum tempo vem se preocupando com eles. Eu acho isso uma coisa muito boa. Eu queria fazer um comentário mais geral, ou mais sobre a parte inicial, sobre a exposição do professor Darcy Ribeiro. O primeiro comentário que eu queria fazer é a respeito do fato da UERJ não ter um projeto. O professor Darcy Ribeiro colocou que a UERJ é uma doidura. Isso é quase que inteiramente verdadeiro. Mas eu diria que há um pouco de método nessa loucura da UERJ. Exatamente, claro, claro. Mas eu acho que isso é quase inteiramente verdadeiro. Eu acho que a UERJ tem um projeto, se é que se pode dizer assim. E esse projeto foi formulado de maneira mais clara e evidente quando a UERJ se mudou para este campus, que foi quando se constituiu o conceito, se não me engano, de autoria do professor Wilson Schwery, da micro-universidade urbana, cuja linha fundamental é a de que a UERJ não produz fundamentalmente conhecimento, ela transmite conhecimento. Isso é um projeto. E a universidade, embora aparentemente
tendo sido constituída por um somatório de pequenas decisões, esta característica ela mantém em quase todo as suas unidades. É bem verdade que algumas unidades dessa universidade, alguns departamentos, conseguiram romper com isso, que eu pessoalmente acho que deve ser rompido em toda a linha. Essa universidade tem que passar a produzir conhecimento e não continuar a transmitir conhecimento, que é o que ela faz, que é, em linhas gerais, o que é o seu projeto. Digamos, é o pouco de método que tem em sua loucura. Uma segunda questão que eu queria levantar é que o professor Darcy Ribeiro, quando propôs, digamos, o repensar a universidade, Maria corporativo da vida universitária, em termos de condições de trabalho e de condições principalmente salariais, que é preciso ser repensado. Insisto, não é o fundamental é isso que está na pedra, mas acho que isso é importante e, neste momento, repensar a universidade tem que incluir essa perna corporativa. Existe uma outra, e eu vou me remeter mais uma vez à experiência de Brasília. Quer dizer, quando o professor Darcy Ribeiro foi convidado para resolver aquela tarefa, não é? O clima institucional do país, digamos assim, ou as condições do exercício dessa reflexão eram as melhores possíveis. O clima de estabilidade era muito grande. Enquanto que, nesse momento, existe dentro da universidade todo um reliquante, todo um resquício de administração, meu modo de entender, autoritário, que precisa também ser repensado. A gestão universitária, o que eu chamaria de um contencioso institucional, que é um pouco diferente desse, e que tem lugar para ser repensado também. Então, me parece, quer dizer, que além de repensar esse projeto cultural, essas duas outras questões têm que ser repensadas para que se consiga reequacionar a UERJ como um todo. E, finalmente, com relação à questão do projeto cultural, a repensá-lo, como repensá-lo, qual a melhor maneira de repensá-lo, eu diria que talvez essa maneira que o professor Darcy Ribeiro propõe seja a mais eficaz. Não tenho nenhuma dúvida disso. Agora, eu tenho muito medo, não é, de que os professores, os estudantes, os funcionários desta universidade, que no ato de repensá-la propõem transformações, venham a se sentir também, como o próprio professor confessa, um sapateiro de meia sola. Me parece que não é de colocar a sola e isso não dá em nada. Então, me parece, talvez fosse mais adequado, não é, aproveitando tudo que o professor colocou em termos de método, não é, mas talvez concedermos um pouco a eficácia em homenagem a podermos assegurar um pouco mais de aplicabilidade ao que pudermos conseguir formular. Desse ponto de vista, é que eu acho que o que se vem pensando aqui nessa universidade em termos da realização de um congresso interno agrega em relação a esta fórmula. Eu tenho uma experiência infinitamente menor que a do professor Darcy Ribeiro nestes assuntos. No entanto, a mim me parece que seria, digamos, mais fácil de ser aplicado ou mais provável de ser conquistado, né, uma reflexão do projeto cultural da universidade, bem como das outras duas questões que eu levantei antes, se fizéssemos um congresso do modo que está sendo pensado, com uma participação maior das próprias componentes da universidade, né, de modo a, enfim... Só para dar um exemplo, para finalizar, se eu pudesse pensar o Brasil hoje, né, a partir do zero, quer dizer, a partir de um consenso de experts, seria certamente mais eficaz, sairia uma Constituição melhor. Mas isso é impossível. Né? É por isso que vai sair a Constituinte. Que provavelmente vai sair muita bobagem nessa Constituinte. Mas é a maneira viável. É uma situação muito similar à que vive a universidade. A universidade tem um passado, tem um contencioso enorme. Então, me parece que querer um consenso de experts aqui dentro seria mais eficaz, mas eu acho muito improvável que isso ser traduzido numa transformação real. Eu vou fazer comentários muito breves, porque eu tenho que inaugurar um centro cultural Cândido Mendes às 5 horas da tarde. Assim que eu sair daqui atrás um pouco lá, mas só conta até às 5 horas. Eu queria ponderar o seguinte: eu estou de acordo com o professor, eu não tenho nada contra, estou a favor de que se façam congressos. Só que eu adverti que os congressos não levam a nada. O congresso leva a recomendação, faz uma agitação de alguns dias e fica igual. Congresso nós temos tido em todas as universidades, em quantidades grandes nessa também. Então é sempre bom fazer mais um congresso. Mas é alguma coisa de agitativo.
É, eu suponho que um congresso será muito mais eficaz depois dessa operação. Se essa operação for feita, se esse livro sobre o UERJ, a autoanálise da UERJ, feita por dezenas de pessoas, se esse livro existir, então é preciso que esse livro seja discutido. Então, que os estudantes façam um debate e que digam a opinião dele. Que os professores façam também. Que se façam muitos seminários ou muitos congressos para estudar aquilo. Mas, no momento atual, a universidade não tem um retrato de si mesma. É como querer tirar um doente, tratar um doente sem querer, teimando em que ele não tira uma radiografia. Sem radiografia, sem uma autoanálise, sem ter toda a informação, não pode fazer diagnóstico. Se realmente, eu acho que contando sobre a mesa com uma descrição da universidade que é, e com algumas proposições de o que ela deseja ser, e com a determinação de algumas linhas de transformação, esse ingrediente é muito importante. E volto a dizer, eu não me sinto fracassado pelo fato que meus projetos não pegaram, porque nenhum projeto pega. A função de exercer isso, de realizar isso, é dupla. É de um lado, por mais gente que tendo passado por essa experiência, é ganha para a universidade, como especialista. Porque nenhum de nós, se não passa por isso, chega a conhecer a universidade. Conhece no máximo o seu setor. Então, em primeiro lugar, é indispensável que você faça isso. Em segundo lugar, além de formar essas pessoas, passa a haver um ingrediente público e notório. Esse ingrediente é um livro em que se diz, a universidade teme fazer tal coisa, quanto que está dito aqui que foi recomendável tal outra coisa. Então, todas essas linhas de afirmação individual, e que eu chamo linhas de crescimento canceroso, que é um crescimento que não faz com que o organismo se desenvolva como um todo, mas que faz com que partes dele, apêndices dele, exorbitem, todo esse mecanismo, que não pode ser totalmente evitado, mas ele, pelo menos, é reduzido. Assim é que eu acho que, sem prejuízo de que podes fazer, deves fazer congresso, e numa universidade normal que eles se façam, é indispensável uma autoanálise. A autoanálise é uma coisa muito difícil também. É preciso saber, nessa universidade, aqueles 50 professores necessários para um trabalho desse e capazes de se dedicar a ele? Seria uma deformação se a universidade fosse pagar a professor para isso, pagar a hora especial. Tem que ser professor dedicado à universidade e que queira fazer isso. Isso é alguma coisa feita e oferecida aos corpos da universidade para ser discutido pelo aluno, discutido pelos professores. Isso é o que se supõe. E eu acho que essa universidade tem condições muito particulares, inclusive a intimidade física dela, que é quase total, quer dizer, a medicina está um pouco afastada, a engenharia tem algumas coisas fora, mas a intimidade física dela facilita muito. E as dimensões dela também facilitam que isso seja feito. E eu tenho por isso a ilusão, e gostaria de guardar esse ideal, de que essa universidade seja o lugar em que a universidade brasileira tome consciência de si mesma, de seus problemas, de uma forma criteriosa. Nós temos mais 3 inscritos aqui por enquanto. Eu gostaria até de fazer um comentário marginal, muito rápido. Quem sabe não há nenhuma contradição entre a hipótese do Reinaldo e a sua, se nós imaginarmos que o diagnóstico, a diagnose, é uma fase preparatória desse congresso. Então nós faríamos uma espécie de junção dessas duas partes, um caminhar por etapas. A seguinte escrita é Nilceia. Eu vou tomar de onde o Reinaldo fez a colocação dele, e que toda essa discussão em cima do repensar a universidade não é uma discussão nova aqui na universidade. A gente vem há algum tempo com os professores, os alunos, pensando em realizar alguma coisa nesse sentido. Quer dizer, não foi à toa que na época da campanha eleitoral, né, onde nós iríamos escolher o nosso reitor, o tema, quer dizer, um ponto de pauta de quase todas as plataformas dos candidatos a reitor era a realização de um congresso interno na UERJ. Hoje, o que a gente tem com relação a esse congresso interno, o que isso pode se contrapor, ou o que se pode agregar à proposta que o professor Darcy traz hoje para a gente. Né? Eu acho que quando o professor Darcy coloca a questão do congresso como algo ineficaz, né, à medida que muitos congressos são feitos, isso aqui é uma coisa habitual nas universidades, as pessoas sentem, discutam em reuniões e assembleias, essas coisas não sejam colocadas em prática, esse é um medo que nós também temos, isso é uma coisa que temos discutido enquanto professores, enquanto estudantes aqui na nossa universidade, que forma, que desenho deva ter esse congresso. Certamente, eu acho que na maioria da cabeça das pessoas que têm pensado esse congresso, não se trata um congresso que se faça um conjunto de assembleias com uma pauta de reivindicações a ser conseguida no final desse congresso. Mas a gente não precisa fazer congresso, a gente faz apenas uma assembleia e as reivindicações que nós temos acerca da universidade, mais do ponto de vista corporativo, já estão prontas. Não precisaríamos nem fazer congresso
para saber que temos que ganhar mais, que tem que ter melhor redistribuição do espaço físico, que os currículos são inadequados, etc. Mas o que a gente se propõe hoje é realmente uma reflexão mais séria sobre a universidade. E para isso é óbvio que parte do princípio tem que ter um diagnóstico dessa universidade. Né? Agora, eu acho que a questão fundamental é quem indica, quem determina o desenho desse congresso. Quem indica, quem determina que pessoas são essas que vão fazer o diagnóstico sobre a universidade. Eu acho que aí está uma diferença fundamental. E essa diferença, que eu acredito fundamental, vem responder uma pergunta que eu queria colocar para o professor Darcy, quando ele coloca, né, a questão de que projetos que ele fez em seminários ou em proposições semelhantes a essa para outras universidades não foram, enfim, levados a cabo. Por quê? Essa é a grande questão. Né? Será que o projeto é inviável, o projeto é inadequado para a realidade daquela universidade? Ou será, né, que a gente mais uma vez constata, a partir da experiência, não só aí na questão da universidade, mas em outros âmbitos da vida da gente, que as propostas, quando elas não partem do coletivo, da instituição, quando não partem do coletivo que trabalha efetivamente na instituição, é muito difícil que elas venham a ser absorvidas quando as pessoas não participam do processo de criação e de formulação dessas propostas. Então, acho que é dentro disso que a nossa preocupação é em fazer um congresso, quer dizer, que parte de um diagnóstico da universidade, que parte de uma análise aprofundada da universidade, mas com a participação democrática do coletivo dessa universidade. Um breve comentário. Eu estou de acordo. Eu podia não ter dito a vocês que as minhas ideias não pegaram. Eu podia ter dito que não pegaram. Eu queria advertir o seguinte: a função de quem vai fazer a autoanálise não é determinar a universidade que ela vai ser. Isso é dos órgãos de colegiados da universidade. Ela vai fazer uma proposição. Todos os projetos que eu fiz, por exemplo, o estudo da Universidade do Uruguai, que saíram 8 livros, depois resumidos, que eu resumi num. Que esse livro, é o resultado. Tem edição por toda a parte, por aí, é o resultado sintético de todas essas experiências. Agora veja, no Uruguai, por exemplo, na Venezuela, o projeto feito no seminário, as proposições do seminário, deram lugar ao chamado Projeto Majolo, tomou o nome do reitor, porque foi aquela forma que foi absorvida pelo Conselho Universitário. O Conselho Universitário, com participação dos estudantes, tomou aquilo e fez um projeto concreto de aplicação. Você, nós não podemos pretender, inclusive é muito importante compreender isso, porque a universidade ficaria inquieta se um grupo decidisse determinar o que ela vai ser. Esse grupo vai propor coisas que depois, dentro da faculdade de medicina, as pessoas todas vão discutir, os estudantes vão discutir. Esse não é um grupo de poder, esse é um grupo de estudo. Esse grupo vai dar um ingrediente para que um congresso real possa ser feito. Um congresso agora, ele tende a fazer recomendação, que é uma coisa que nunca se aplica realmente, é a recomendação de congresso. É uma coisa um pouco unanística, as pessoas se reúnem, falam, e depois produzem 3 páginas de recomendação que nem ninguém lê. O modo de sair disso é exatamente contar com isso que é necessário, que é uma descrição crítica da universidade e uma proposição de linhas de transformação. Isto aqui, entretanto, não é um produto de poder. Quando você pergunta quem é que vai escolher, quem vai fazer? A minha recomendação é essa. Não é uma coisa autoritária, mas digamos, o reitor ou esse seminário ou alguém decidem fazer isto. Então vocês... Esse grupo tem que nomear uma comissão pequena de pessoas que vão coordenar. E esse deve escolher, essa pessoa deve escolher na ciência física e matemática quem é que ele vai convidar. Porque não adianta que seja determinado por um grupo qualquer com eleição, depois a pessoa não cumpre. E quem for encarregado de fazer a análise da ciência física e matemática, por exemplo, se é o professor que acabou de falar aqui, se ele vai fazer a análise da física e matemática, ele deve escolher quem vai fazer de cada um setor. E escolher aqueles outros grupos pequenos, com estudante e com professor. Porque ou bem essas pessoas escolhem e podem substituir se a pessoa não está funcionando e chega a ver o relatório, ou então entra no tipo de procedimento comum em que metade não escreve o texto. A coisa não chega a ser feita. E, na realidade, não tem importância que seja assim, que não autoritário, mas que seja assim, por um ato de vontade, é um grupo que decidiu fazer, é um seminário. É de autoestudo e que meio se autoescolhe, não tem muita importância, porque o produto não é obrigatório para a universidade. Se o produto fosse obrigatório, seria uma invasão dos órgãos de poder. Então não é obrigatório. O produto é um ingrediente.
Que é o que ele pode ser? Que é colocado na mesa ingrediente que não existe hoje. Ingrediente com base no qual a universidade vai adiante. É, sou Ítalo Suassuna, sou professor de microbiologia da Faculdade de Ciências Médicas. Eu queria me reportar à intervenção inicial do professor Jader, mas eventualmente, dentro do segmento, eu tenho que me referir a algo que foi dito pelos outros colegas. Há três palavras que eu tenho medo hoje em dia e me causam uma espécie de preocupação. É refletir, repensar e pós-graduação. Ocasionalmente, eu estou, por um mero acaso, estou na sub-reitoria de pós-graduação e pesquisa. Eu não sou contra refletir, nem contra repensar. Até o ponto em que se colocou, por exemplo, a sub-reitoria aqui é de pós-graduação e pesquisa. Eu acho que devia ser de pesquisa e pós-graduação. Porque é este o risco e é esse o medo que eu tenho da palavra. É, tudo que foi dito de graduação, que eu não tenho nada contra, pelo contrário, em termos de projeção crítica, coincide com aquilo que eu possa ter sentido nesta e em outra universidade, mas há muito mais a dizer a respeito de pós-graduação nesse sentido de que estamos fazendo o quê? Então, a pós-graduação, por uma questão de tática, dita como de uma estratégia cultural e governamental, e centralista e autoritária, passou a ser perseguida por todas as universidades. E então, como ocorre na UERJ, o doutor professor Jader colocou, nós chegamos atrasados na pós-graduação. Por quê? Porque não temos ainda condição de estar na pós-graduação. Porque a pesquisa é incipiente. E porque pesquisa vai durar muito mais do que a avaliação de 5 anos, para começar de um primeiro ano e ver um curso de graduação se terminar. Ramon e Cajal, que foi prêmio Nobel no campo da biologia, num campo afim do meu, consolava os espanhóis ainda no começo deste século, dizendo que se 3% dos espanhóis que iam estudar nos bons centros de investigação fossem aproveitados na Espanha, ele estaria satisfeito. Essa era a cifra que ele colocava e essa não é diferente. É nesse ponto que o Reinaldo tem razão quando diz qual foi o momento em Brasília, o canto de sereia de Brasília, na época até eu senti, embora as raízes não me permitissem me mover daqui, mas houve realmente um canto de sereia. É isto que só tem dois jeitos a fazer em termos de quando se faz uma proposta de pós-graduação. Ou se compra o produto acabado, e isso é preciso investir, é preciso cachê, é preciso comprar o passe, como em futebol, e é preciso vencer a imodéstia ou a ignorância local para trazer o valor de fora. Isso poucas vezes foi feito, tem alguns níveis de sucesso. A própria Universidade de Brasília é um exemplo de que isso pode ser feito, e alguns dos bons cursos de pós-graduação no Brasil foram feitos assim. Foi essa a bandeira de um Zeferino Vaz em algumas das suas atuações em determinadas universidades, ou então tem que primeiro haver a pesquisa. De modo que eu tenho medo da palavra pós-graduação neste sentido. Não é uma coisa fácil de dizer que é preciso ter. Não é pós-graduação aquilo que cumpre o regulamento do Conselho Federal de Educação, que tem tantos por cento de mestres, tantos por cento de doutores, ou que tenham feito uma tese tal ou qual. É aquilo que é o produto acabado da pesquisa, colocado na mesma situação que o senhor colocou. Exatamente, as coisas começam quando a pesquisa acaba. Aí, então, nós podemos falar. Era este o meu medo, e como tenho este compromisso, embora, graças a Deus, temporário, com a pós-graduação na UERJ, eu queria, deste modo, colocar este assunto. Repensar e refletir, sim. E nessa parte, nenhum obstáculo do mais pleno acordo. O brasileiro tem o vezo de dizer que tem má memória. Todo brasileiro diz que tem pouca memória e sofre do fígado. Então, a má memória, ele não se incomoda. Nenhum diz que é burro, nenhum diz que é pouco inteligente. Acontece que ninguém pode ser inteligente sem memória. Ninguém pode raciocinar no vácuo. É exatamente o que ocorre a respeito dos congressos. E o que eu quero acrescentar ao seu depoimento é que o vezo de congressos inoperantes vem da própria técnico-burocracia.
de 6 em 6 meses se fazem reuniões de 2 dias para que pessoas, reitores, sub-reitores, coordenadores sejam rebanhados no Brasil para dizer o que querem, para sair uma miscelânea de coisas mais ou menos incompatíveis ou, quando compatíveis, irrealizáveis. Mas assim se justifica pelo menos o cachê do técnico burocrata que faz isso. Mas que o que eu quero exatamente sublinhar é que, assim como para raciocinar é preciso que a memória tenha fixado algumas coisas, para que congresso, reunião ou qualquer coisa seja feito, que haja dados objetivos. Então, antes de repensar e refletir, vamos ter os dados, de modo que essa autoanálise, essa autocrítica, com este processo, ou com processos alternativos que também são disponíveis, seria realmente um motivo de júbilo para mim se se chegar a tal. Obrigado. 40 teses apresentadas na área de saúde, 38 delas nada tinha a ver com a realidade do país em relação à questão saúde. Por que hoje, num país como o Brasil, nós temos, dentro dessa universidade, um curso de doenças infecto-parasitárias de 6 meses, quando nós temos um curso de cirurgia de 4 anos. Nesse sentido, nós achamos que a reformulação da universidade, repensar a universidade, não pode ser dissociado do tipo de profissional que nós estamos formando e para que mercado de trabalho esse profissional está sendo jogado, está sendo formado. Então, hoje, eu vejo que não adianta nós reformularmos os currículos médicos, porque quando chegar no 6º ano, o aluno de medicina se forma para um tipo de medicina, que é a medicina institucionalizada nesse país, que é a medicina da classe dominante. E eu ainda vou mais além. É a medicina dos interesses das multinacionais. É a medicina voltada para os interesses das indústrias farmacêuticas, voltada para o interesse dos fabricantes de equipamentos sofisticados. E não é só um problema da UERJ. Todas as universidades hoje se encontram atrelados a esse modelo de dominação de classe dominante das multinacionais, gerindo e formando e indicando o tipo de pesquisa que deve se fazer dentro dessa universidade. Qual é a alternativa que nós temos em relação a isso? Não só na área de saúde, como em todas as outras áreas, e o professor Jader já deu umas pinceladas nesse sentido. Então nós começamos a questionar isso tudo. Qual é a saída? Em segundo lugar, em relação ao problema do Congresso interno, que foi uma bandeira de luta dos 6 candidatos a reitor nessa universidade, inclusive o nosso atual reitor, professor Faial, nós achamos que o Congresso vai muito além das expectativas dos outros congressos, por causa da realidade dentro dessa universidade. Entrando nessa universidade como nós entramos em 1963, em que nunca tivemos condições de nos reunir, condições de discutirmos entre nós o que era essa universidade, a preocupação do professor Darcy, que é o tal tubo da engenharia, tubo da medicina, tubo do assistente social e coisas desse tipo. Então, a primeira parte da minha falação é um questionamento que eu gostaria de ouvir o professor, e a segunda é mais uma explicação por que desse grande desejo nosso por esse congresso. Queridos colegas, eu gostei muito de ouvir todos vocês e quero dar ênfase mais uma vez a um aspecto. Eu não tenho nada contra a que se realizem congressos, só que eu participei de tantos congressos e continuo participando de tantos congressos que eu não tenho nenhuma ilusão de que o Congresso possa levar muito adiante. Por exemplo, eu frequentemente sou chamado a Congresso da Unesco, de órgãos das Nações Unidas. Nesses congressos, há muitos anos que se tomou a deliberação séria, que é a deliberação de não pedir ao Congresso que dê nada do que não se ponha nele no primeiro dia. Então, cada Congresso da Unesco, ou da Organização Internacional do Trabalho, ou da FAO, se realiza hoje, dando atribuição à pessoa de preparar os informes antes. E o Congresso, de fato, ele já sabe antes de realizar quais são os seus documentos. E não são recomendações, são documentos analíticos,
Então o que se faz é colocar esse documento analítico numa primeira discussão, em que os autores, funcionários ou outros que fizeram esse documento aceitarão ou não as ideias que estão ali e melhoram aquele texto, sabendo que o que se vai dar é devolver à sociedade um ingrediente informativo que permite que as pessoas tomem posição na sua atuação concreta. Então a ideia de que o Congresso, aquela ideia antiga, de que as pessoas chegam no Congresso e no Congresso descubram coisas, que o Congresso, por estarem juntos, gera ideias, não gera nenhuma que não tenha sido gerada antes, muito trabalhada antes e escrita antes. Então, na realidade, um Congresso deve ser feito como se faz modernamente, preparar os textos do Congresso e pedir a eles. Agora, o Congresso cumpre outras funções, cumpre uma função de ativar, de vivificar um corpo que está meio morto, de entusiasmar, é uma função muito importante. Então, nesse caso, não é substitutiva, porque o mal é a ilusão de pedir um congresso que dê linhas a uma universidade. Agora, uma outra coisa é um congresso como modo de valorizar a convivência. Aqui também tem uma larga experiência disso. Por exemplo, desde o congresso da SPPC, que eu gosto tanto. O que são os congressos da SPPC? Primeiro, uma tribuna livre, belíssima, em que desde os gays até os índios, os negros, todos têm oportunidade de falar, e cada cientista jovem tem oportunidade de pôr sua nota prévia também, e aquela publicação importante na carreira deles, e os grupinhos pequenos que se reúnem para debater aquilo que estão trabalhando, é um lugar em que as pessoas que estão trabalhando com temas muito específicos se encontram uma vez por ano. É muito importante aquilo também, mas ele cumpre uma função específica. Outra função é o convívio, o gozo do convívio humano, que não é o caso dessa comunidade. Por exemplo, os congressos de americanistas são congressos de 5 a 6 mil pessoas. Eu conto que nos últimos congressos desses, em Paris, tinham 6 mil pessoas. Eu fui ao congresso e eu andava pelos corredores e as pessoas me olhavam. E eu fiquei muito contente, pensei que era glória, assim, estão me reconhecendo, me olhando. E eu sentia, notava que eu era notado. Eu entrava numa sala e olhavam para mim assim, os antropólogos todos. Eu estava sentindo como uma glória, mas me incomodava um pouco, me dava coceira, aquela atenção que eu chamava. Eu custei a perceber, mas depois das conversas eu percebi o que era aquela glória toda. De um lado, eu era uma ave rara, porque nenhum antropólogo foi ministro de Estado. Nenhum antropólogo exerceu funções políticas. Então era um bicho muito raro. Um antropólogo foi ministro. Então era muito estranho. E a razão real do meu prestígio, fazer com que eles olhassem para mim meio boquiaberto, era câncer. Câncer tem um prestígio tão grande que quem tem câncer não morreu. É um fenômeno. Então, de fato, aquilo era formidável. O pessoal olhava para mim achando que era glória, não tinha nada de glória, a reação era uma reação secundária. Completando, eu quero dizer a vocês o seguinte: se fizerem um congresso aqui, me chame que eu quero assistir o congresso também. Eu estou aí para confraternizar, para nós estarmos juntos e para tirar do congresso o que ele pode dar como convívio humano e como ativação da universidade. Mas eu peço que também se faça o seminário. Que esse seminário, um homem como o Ivo, que está entusiasmado, podia ser encarregado pelo coletivo de começar a tomar cartas nisso. Se vocês quiserem, eu me proponho, por exemplo, vir aqui alguns dias, ou algumas semanas, para falar um pouco das experiências que andam pelo mundo em formas de organização de universidade. Porque uma das coisas necessárias é o pensar na nossa universidade, saber a experiência das outras universidades e a experiência histórica. E linhas de, como eu trabalhei muita reforma de universidade, linhas de recomendação que já foram feitas em outras partes. Para isso, esse meu livro pode ajudar um pouco também. Mas eu posso falar esse livro de boca ouvido em parte. E para isso eu estou inteiramente às ordens. Tem muitas mais pessoas que organizando isso devem ser chamados. Simultaneamente com o preparo daqueles informes iniciais, deve-se esquentar o pessoal da universidade com conferências, debates desse tipo, que podem ser estruturadas e há muitas pessoas que podiam ajudar nisso. Se vocês quiserem partir para isso, contem comigo. E eu volto a repetir, eu creio que é preciso que a UERJ assuma isto, porque uma das características da UERJ é que ela tem muitos pontos altos. Essa universidade, apesar de toda a precariedade, em muitos campos, ela alcançou um nível de excelência. Então, ela é respeitável. Essa respeitabilidade dela, se ela se acrescenta um senso crítico sobre si mesma e um senso crítico sobre a universidade brasileira, ela pode dar uma contribuição que eu acho que é muito importante. Eu tenho também uma outra razão pessoal. Eu sou chanceler dessa universidade e eu quero que vocês me ajudem a brilhar no meu papel de chanceler produzindo esse livro belo que é a autoanálise da nossa universidade, da nossa UERJ. Muito obrigado.
Música